Beleza, beleza, galera. Mapa aí, ProMods, simulação online. Escaneamos aí, vamos fazer uma viagenzinha aqui. Uns 900 km aí, partindo aqui da cidade de Kirkenes. Aqui próximo à Rodovia da Morte, hein? Beleza? Tentar fazer a viagem aí 100%. Vamos acelerar a máquina, hein? Bem movimentado o negócio. É nóis. Vambora, hein? À direita. Peteco do painel desligado. Passar no petroleiro, dar uma Neptuno, abastecida. saia na terceira saída. Meio no contra aí, mas vamos abastecer a nave. Saia agora.
E vamos botar pressão na máquina. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Boa viajada aí, companheiro! Ô, mano, salve, é nóis! Boa viagem! TKS! Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
frente. Na rotunda, sai na segunda saída. Saia agora. Na rotunda, sai na primeira saída. Saia agora. Continua à direita e depois continua em frente.
Na rotunda, saia na segunda saída. Saia agora. Galera aí acelerando. Siga em frente.
prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Beleza, Ian? Siga em frente. Passar o cara aí. Bem que tá perto do destino já, em 276 km, 273 aí, 4. Viagemzinha tá indo tranquila, na boa. Nenhuma QRM. Passa não, moço. Neptunda sai na segunda saída. Saia agora. Neptunda sai na segunda saída. Saia agora. Deu leque, camarada. Mantenha-se à esquerda. Opa, é bem. Siga em frente. Boa viajar, meu companheiro. Prepare-se para virar à direita. Sempre tem os desbocados.
giro à direita. Batemos na plaquinha, mas que barbaridade. Coisa de louco, tchê. A única QRM do trajeto acontece. Na rotunda, saia na segunda saída. Saia agora. Na rotunda, saia na segunda saída. Saia agora. Na rotunda, saia na segunda saída. Saia agora. Boa viajada aí, galera! E a galera botando pressão aí no ProMods Multiplayer. É só alegria.
prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Fizemos uma boa.